aí, galerinha! Tudo bem? Hoje eu vou fazer uma receita maravilhosa. Vou fazer um pudim delicioso. Vamos ver se vai dar certo, né? Que eu não sou de cozinhar, não. Mas eu aprendi e vou aqui fazer do meu jeitinho. Aí eu peguei, né? Vai ser um copo de leite, 3 ovos. Aqui é para fazer a calda. Você coloca uma xícara e meia. Pode ser até uma se você quiser. Mas vou pegar mais um pouquinho. Vou passar por aqui porque o açúcar tá para ali. Já já volto. Mais meia xícara de açúcar para fazer a calda. Aí você pega um copo de água. E coloca dentro. É a única vez que você vai mexer. Mexe, mexe, mexe com as mãos pequeninas. Mexe, mexe, mexe com as pés. Uma xícara e meia de açúcar na panela. E um copo de água. Agora eu vou levar o fogo enquanto eu preparo o resto dos ingredientes aqui no liquidificador. Enquanto vai cozinhando lá a calda, eu vou preparar os ingredientes. Aí, esse pudim é feito a vapor numa cuscuzeira. Já coloquei a água, você coloca mais ou menos 3 dedos de água e bota o coisa de cabeça para baixo. Pra não deixar aquele bichinho no meio, o pozinho no meio. Agora você vai colocar o leite, um copo de leite. Mexe, mexe, mexe com as mãos pequeninas. Mexe, mexe, mexe com o pé pequenina. Sai daí, não pode aparecer não, pode não. Bota a boneca não, porque é uma receita, filho. E não apareça você também não, porque você botou, não foi, enquanto eu fui ali? Não foi? Agora faz só a parte. Faça suas receitas na... Ó, o leite, gente. Colocando o leite. Faça suas receitas, sabe aonde? No celular do seu pai, depois, com a boneca. Agora, já coloquei o leite aqui dentro do liquidificador. Vou colocar. Vou colocar os ovos, 3 ovos. Você pega uma outra colher, né? Porque essa aqui tá suja de leite. Está Isabelle! Gente, é minha filha mostrando a barba dela. Mas vou dizer uma coisa, essa menina, todas as minhas receitas, quase todas, ela me atrapalha. Vamos lá. Tá bom. Vou botar aqui, que é mais lá. Ó, eu vou quebrar aqui o ovo, né? Que pode ser que esteja ruim o ovo. Pra não estragar a receita. Vamos ver. Opa! É, parece que tá bom esse. Cadê a lata de lixo, meu Deus? Já tirou daqui o ovo. Vamos colocar um ovo. Quebrar outro ovo. Opa, será que esse tá ruim? Ué. Opa, tá não, saiu bem durinho.
dois ovos. Aí amanhã eu vou fazer uma receita de bolo de chocolate. Meu chocolate. Pra que tudo isso? O quê? E daqui, ó. Pra botar dentro o pudim. Ah, pra fazer bolo de pudim. Deve ser bom. Pronto, aqui é o terceiro ovo. Aí, gente, no caso, eu não tenho leite condensado. Se você quiser, pode botar um copo de leite, três ovos. Quebro dentro de uma xícara pra ver se não tá ruim o ovo. E coloco uma caixinha de leite condensado. Eu esqueci de comprar, gente. Vamos ver como é que vai sair esse pudim, né? Pronto, agora vou bater o ingrediente pra colocar na forma. Primeiro a gente coloca na forma a calda. Eu vou dar uma olhadinha lá, que eu tô sem luz, o meu fogão. Eu tirei daqui a geladeira e o fogão. Aí não cabe o meu fogão. Aí meu fogão tá lá, no meu estabelecimento, na minha bodeguinha, que eu tenho uma bodeguinha. Aí lá tá sem energia. É o grande. Parou a energia de repente, não sei por quê. Aí é o grande de... Não tem como eu mostrar a calda pra vocês. É o grande de quatro bocas. Hã? Aquele bicho é grande de quatro bocas, é? Agora eu vou bater. Só isso mesmo, leite condensado, mas eu não tenho, mas no próximo vídeo eu vou fazer outro pudim com leite condensado. Vou lá bater. Enquanto isso, a minha filha vai ficar aqui mostrando a boneca. Volta já, mostra a boneca. Mas tu não aparece não, filha. Não bota o boneco se beijando não. Minha mãe? Não. Pode ligar o vento. Tá gravando aí, tá passando. Pronto, tira o César bem. Já passei, agora eu tô esperando a calda fazer. Vou lá dar uma olhadinha na calda, gente. Volto já. Você é Isabelle? Sim. Me dá por aqui. Gente, ainda lá não tá ficando vermelho ainda. Vai demorar um pedacinho, vou esperar. Aí vou colocar aqui dentro. Espalhar, aí você deixa um pouquinho pra quando cozinhar o pudim. Aí eu vou dar uma pausa no vídeo pra mostrar a vocês, né? Quando cozinhar, estiver pronto, cozinhando. Aí fica legal, beleza, né? Fica beleza. Que aí eu mostro, dou uma pausa no vídeo enquanto cozinho. Lá no, dentro da cuscuzeira. Volto já!